pesadelo de novo. Meu Deus, cara. Tem que parar de assistir My Little Pony antes de dormir, velho. Fala aí, seus vermes, como vocês estão? Tudo na pa... Pera aí, abertura errada. Fala aí, meus queridos e minhas queridas. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. E hoje, sim, galera, vamos jogar alguma coisa relacionada a FNAF. Depois daquele último fangame que jogamos algum tempo atrás, né? Que era o... You're in my world.exe. Aquele jogo era... Nossa... Puta, jogo maravilhoso, tá ligado? Obviamente, como muitos de vocês devem saber, logo após jogarmos este game aqui, se você ainda não viu o vídeo, está aqui no canal, lhe convido a assistir, o jogo é simplesmente maravilhoso. FNAF só acabou aparecendo aqui no canal por meio de lives que a gente faz aqui, e também de jogos onde ele aparece meio que como um crossover, tá ligado? Uma referência aqui, um crossover ali, é um Zé Comé mijado ali, enfim, é uma delícia isso aqui. Mas hoje, galera, estou aqui trazendo um jogo inédito para vocês, chamado Bonnie.exe, tá ligado? É Bonnie o quê? A Bonnie do Toy Story 3, velho. Aquela lá que é... Opa. Pois bem, galera. Bonnie, pra você que não sabe, é uma personagem aí do FNAF. Até onde eu sei, é uma personagem azul. Parece um panda, depois que saiu da decomposição lá. Fez um vídeo com um blusão e veio pro FNAF lá. Marcar a hora lá na madrugada. Eu não sei. Pra mim é a Bonnie, velho. Pra mim é a Bonnie, sempre vai ser a Bonnie. Se reclamar, eu chamo de Zeca Pagodinho, tá ligado? Aliás, vai ser Zeca Pagodinho, enfim. ZecaPagodinho.exe, velho. Enfim, galera, sem mais delongas, porque eu sei que vocês estão aqui pra ver o jogo em si. Vamos dar uma olhada nisso aqui, vamos ver se vai valer a pena. Eu espero que sim. Você sabe que não, né? Mas enfim, vamos ver o que interessa. Eu tô olhando pra uma tela de cinema aqui. Putin. Puta que pariu, que susto do caralho. Caralho! Nossa, tá porra, velho! Mano, o jogo já começou com um ataque cardíaco, tá ligado? Que da hora, velho! Adorei, mano! O sistema rebootou? Alguma coisa aconteceu, eu não sei o que aconteceu, mas enfim, Bonnie.exe. Já gostei do jogo. Mal começou, mas eu acho que o bagulho já vai valer a pena, tá ligado? Gostei da estética. Enfim, já começou com o pé direito. Vamos lá, galera. Bonnie.exe, vamos no play aqui. Eu acho que a gente quebrou o jogo. Oxe, Silvio Santos falou comigo? Olha lá, Silvio Santos tá falando com nós, velho. Tá se comunicando. Via NASA. A aplicação Bonnie.exe não... Mano, esse jogo não tá de enrolação não, velho. A aplicação não pôde carregar. Resetar a engine? Com certeza. Reseta e já cracha meu PC. Nossa, ele resetou mesmo. Dando booting completed, fetching... Data de novo, tela azul da morte. Data corrupta encontrada. O jogo não está funcionando como interior. Restart a aplicação antes que pegue você. Ué, caralho. E aí? Ué. Ok. Entendi. Aí, o que eu faço? Ah, tá, o WSD que se move. Só, não, só o WD tá ali. O A e o D, na verdade. É AD. Gostei da música desse jogo, eu só não sei quem é esse personagem. Parece eu depois que jogo meia hora de jogos.exe. Eu fico exatamente assim, tá ligado? Fico numa bad que eu saio andando assim, ó. Exatamente. É uma criança chorando. Não sei se isso aqui é de algum FNAF. Eu sei que, acho que naqueles FNAFs, acho que o 2, o 3, tem aquelas cenas lá que é tipo um jogo de Nintendinho. Será que é? Eu não sei. Enfim, vocês me falem aí embaixo. Vamos prosseguir, eu tô andando. Parece que não, mas eu tô andando, aí, ó. Ai, caralho! Do nada esse punkture, velho. Mano, eu achei interessante a estética desse jogo. Esses efeitos de bug na tela aí tá bem bacana, velho. Quando que vai aparecer o Zé Comé mijado pra fuder com nós aí? Não sei, eu tô andando. Ó só. Tá ficando cada vez mais corrompida esta bosta. Ai, que delícia, velho. Passamos? Caralho, isso aqui tá mais bugado que minha irmã! Parecia um gato, velho. Ah, o Zé Comé apareceu, ó. O Zé Comé, o cara pintudo. Vamos pra trás, eu quero ver o que tem atrás. Sempre que o jogo permite ir pra trás, tem coisa boa atrás. Isso tá tão alto que eu tô ouvindo fora do fone. Do nada o cara decidiu andar rápido. Eu acho que a gente descobriu um segredo no jogo. Eu acho que isso não era pra acontecer. Meu Deus, isso tá doendo meu olho, velho. Puta que pariu, aviso de epilepsia antes do vídeo, pelo amor de Deus. Nossa, velho, isso aqui tá parecendo aquelas fitas cassete. Quando você mija na fita e você bota a fita tudo embolorada. E você vê isso aí na TV, velho. É muito bom. Saudades VHS. Nossa, olha isso, velho. Já esperava. Quando vem esses bugs assim, eu já espero tudo. Desligando a aplicação. Falhou para desligar. Procurando problema. Isso pode demorar um pouco. Falhou para fetch. Analisando. Completo. Tela azul da morte. Offline. Porra, é...
Deus do céu! Mano, meu pé doeu, velho. Eu meti meu pé na parede. Você terminou de jogar o Bonnie.exe. Você passou sem se assustar? Se sim, parabéns, você tem meu respeito. Ixi. Deveria aparecer igual o GTA. Respeito mais, só que respeito menos. Esse é um remake de um mais velho Bonnie.exe. Eu sou o mesmo... Tem outro? Agradecimentos especiais às três pessoas especiais, Risk Ring, Weed Kid e Links 4, por gravar a versão antiga e upar no YouTube. Um muito obrigado para todo mundo que jogou essa e a versão velha. Agora você pode descansar, não tem mais jumpscares, não se preocupe. É a versão velha do bagulho? Acabou o jogo? Eu acho que a gente pegou um tipo de final alternativo. Pera aí, a gente já volta nessa versão antiga. Deixa eu ver o que é porque eu voltei, tá ligado? Era pra, acho que pra ir pra frente, lá pros bichos, lá pros Zé Colmeia. Vamos ver o que acontece se a gente ir pra frente. Como que ponto XZ laga no meu PC, velho? Ainda bem que o PC é meu, né? Tá, agora vai aparecer jumpscare que eu tô ligado. Essa porra parece um gato, velho. Vamos pra frente agora. Ó, tem o Zé Colmeia, tem o cara pintudo. Uma festa de aniversário. Esse aqui não é a pizzaria? Tem o chapéu de festa, mesinha, tudo. Tem o Guinness ali sambando na mesa. Isso aqui é a pizzaria, velho. Pizzaria da bronha. Tá, tô indo só pra frente. Ué, não tem nada? Eu não sei se esse desgraçado tá indo pra frente ou se ele não tá indo. Não dá pra você saber, é tudo igual. Não dá pra saber, velho. Ah, chegou. Chegou em algum lugar. Isso aqui é o Bonnie. A Bonnie. É a Bonnie essa aqui. Pra você que não sabe, a Bonnie, na verdade, é o Pernalonga pintado de azul pra escapar do Eufrazino, tá ligado? Essa é a Bonnie. Puta, não sei se vocês estão vendo essa... Eu tô vendo aqui no Action, eu acho que vocês não estão vendo, mas tá aparecendo uma caixa de diálogo aqui escrito nova mensagem. Você vai sair como? Vocês provavelmente não estão vendo isso, mas enfim, fica o aviso aí, tá? Agora apareceu outra caixa aqui. Esse jogo está corrompido. Você não é pra estar aqui. Aí tem uma resposta aqui. Eu estou preso. Parece o Windows 98. Que pena. O quê? Ué? Puta que pariu, vai ter que voltar agora. Caralho, vai ter que voltar, mano. Vai ter jumpscare. Aposto que vai ter jumpscare. Vai dar. Ah, sabe o que eu acho que a gente vai ter que fazer? Acho que a gente vai ter que voltar tudo pra passar pelo que a gente passou. Eu acho que a gente antecipou a bosta. Não foi final secreto, não, Gabriel. Você é um idiota, você não é especial. Pô, eu achei que tinha descoberto super segredo secreto no Bonnie.exe, velho. Eu ia ficar muito feliz comigo mesmo. Eu ia colocar, imprimir isso aí, moldurar e colocar num quadro, velho. Bonito. O pessoal sumiu. A galera não tá mais aqui. Não, pera. Tá, calma. Isso aqui é novo. Isso não tinha. Aí vai lá. Você é uma mulher com um pinto na caixa. Bonito demais, velho. Vamos. Ah, tá. Agora sim. Agora a gente viu o que a gente já tinha visto. Ah, tá. A gente bugou o jogo. A gente tinha bugado o jogo. Olha que coisa bonita. A gente antecipou o jumpscare. Cara, eu vou mandar bem a real pra vocês, velho. Esse jogo aqui eu achei deveras interessante, mas... É meio... Tá ligado? Parece que eu tô jogando uma fita de videocassete bugada e mijada, misturada numa fita de Mega Drive toda crachada, velho. Ó, tem um bagulho aqui. Não sei se vocês estão vendo, mas tem um bagulho aqui. Eu não faço ideia, eu só tô indo, tá ligado? Aí acaba, aí o jogo buga, vai aparecer mais um jumpscare, né? Que eu tô ligado. Mano, essa porra é muito alta, velho. Vocês não estão ligados. Crashou o jogo de novo. Aí acabou o jogo. Eu acho que o jogo é só isso. Porra, velho. Porque eu tava curtindo, mano. A estética do jogo é bem bacana, mano. O jogo em si, ele é legal. Ele é criativo. Mas acabou assim? Caralho, fiquei surpreso. Pena que o final... Eu esqueci dessa merda. Esqueci, porra. Agora eu tô curioso. E se Older Bonnie.exe? Vamos ver se Older Bonnie... Mijo. Vamos ver esse jogo aí, vai. Parece que tivemos uma pequena evolução, não é mesmo? Pouca coisa.
quase nada. Realmente, valeu a pena a gente ter jogado a versão mais atual, porque essa antiga aqui... Parece um jogo de 1º de abril, tá ligado? O jogo foi desenhado no Paint, cara. Mas sério, não. Uma palma de salvas pro criador por ter pegado esse jogo tosco e refeito ele de uma forma bem criativa e bem bacana. Foi um jogo curto, infelizmente, e a gente meio que bugou e trapaceou um pouquinho. Hã? Hã? Mas eu até que achei um jogo bacana. Pena que, realmente, é bem curto e, tipo, meio que sem pé nem cabeça, tá ligado? Até porque eu não sei muito bem FNAF, vocês sabem que eu tô conhecendo a franquia agora. Mas é, velho, o Bugger foi de veras bizarro, mas eu gostei. Achei legal, achei diferente, achei que não há um ponto .exe tradicional. Definitivamente melhor que essa versão antiga, então obrigado por ter feito esse remake. Eu gostei. E vocês, o que vocês acharam do jogo? Acharam criativo? Acharam de veras diferentes dos outros jogos .exe que temos jogado aqui? Espero que vocês tenham gostado aí, inclusive aproveito pra comentar aí embaixo o que vocês acharam. E dito isso, meus queridos, a gente se vê então no próximo videozinho, tá? Espero que vocês tenham gostado dessa bagaça aí. Definitivamente eu vou ter pesadelo com esse Bonnie.exe, tá ligado? Desafio Mr. Guinness a jogar isso aqui. Ah não, pera. Se ele ver esse vídeo, ele vai ter pegado spoiler. Enfim, galera. Então é isso aí. A gente se vê no próximo vídeo. Falou, até mais e bons pesadelos.